o técnico Zé Teodoro vai usar muito a sua estatura justamente nessa competição, a Série B. É, eu acho que eu estrei bem, comecei bem com o pé direito, consegui fazer uma boa estreia sempre bom. Espero continuar assim até o final. Detalhe, a gente pôde observar também que você foi um jogador que fez gol no primeiro tempo. O Flávio entrou também e fez gol. Vai ser uma briga sadia? Sempre bom ter atacantes bons, né? A equipe do Santa está bem servida quanto a isso. E entre o Flávio, o Thiago e o Thomas, estamos tranquilos, vai ser uma disputa sadia. E eu acho que quem começar jogando vai dar conta do recado durante o campeonato. Ô, Kyrus, e você está se sentindo bem à vontade com esse esquema tático, os jogadores trabalhando, você concluindo as jogadas, por assim dizer? Sim, tá bom. É. Sempre que eu não puder finalizar, vocês viram durante o jogo que eu possa ajeitar a bola para os companheiros que vêm melhor posicionados para finalizar em gol. Ô, Kyrus, você vem com uma grande referência, até pelo futebol que você mostrou na equipe do Porto, um jogador de altura que tem o jogo aéreo como forte. A tendência nessa Série D de disputa é atuar com um método de jogo que te favoreça, já que você tem uma boa altura e tem essa característica de um bom cabeceio, de finalizar bem de cabeça? Sim, sempre bom, a minha estatura é bem para finalizar em gol, mas o esquema que o professor Zé optar em fazer, estou preparado para optar para jogar. Eu espero fazer um bom campeonato e ajudar a equipe do Santa a subir para a Série C, que é o objetivo maior da gente. Kyrus, nesse sistema que o Zé Teodoro adotou no primeiro tempo, 4-4-2, você fica como um homem de referência ali na frente e resultou até num gol seu. É bom jogar sendo homem de referência ali no ataque? Sempre bom jogar de referência, ficar lá, mas se o professor optar por mim sair também, gosto de estar aos lados dos campos. Não só fico parado, mas também gosto de ajudar os companheiros durante o decorrer da partida. Mas é sempre bom estar lá dentro da área, dando preocupação para a torcida, para jogar com os adversários. Se eu não puder concluir em gol, ajudar as bolas para ajudar meus companheiros a fazer os gols necessários para ajudar aqui para o Santos. A gente sabe que é início de trabalho ainda, tem muito até estreia na Série D, mas até fui falando aqui com o Thiago Matias. Santa Cruz, pela grandeza que ele tem, pelo título que tem agora de campeão pernambucano 2011, entra com uma autoridade maior dentro dessa competição, entra com uma responsabilidade maior de conseguir, inclusive, ser campeão dessa Série D? Sim, acho que o Santa fez o primeiro objetivo foi ser campeão. Acho que a gente tem um grande potencial para subir para a Série C, é favorito e esperamos conquistar esse objetivo, que é subir para a Série C. Kyrus, nessa intertemporada, o Santa Cruz vai ficar um pouco afastado, existe a possibilidade de ficar em Cupira. É um clima bom para se treinar, é um clima bom para unir a equipe. Como que está essa união desse grupo do Santa nesses primeiros dias de trabalho? A união, bem, desde o dia que eu cheguei, já conheci alguns dos meninos. O grupo está bem entrosado, todo mundo já se conhece. Espero que continue assim, fique melhor a cada dia que passa. E esperamos fazer um bom campeonato nesse ano, que é o ano de conquista do Santa Cruz. Bom.